O futebol é momento De facto, não era esta a abertura que tínhamos previsto Mas aí está a ironia das coisas O futebol tem estas, estas coincidências O último jogo de Ruben Amorim Como treinador do Sporting Acontecerá amanhã No Estádio da Luz É curioso isto acontecer, mas a notícia foi avançada Pelos próprios armacenses Ruben Amorim já esteve em Armação de Pera Era um técnico há muito desejado Pelo armacense da Armação de Pera E a fotografia não mente Não... Ainda podíamos pensar que era uma fotomontagem, mas claramente isto. isto... Eu não, só não percebo é como é que Ruba Namorim estava em Armação de Pera nem 10 minutos depois de ter falado em Alcochete, mas isto hoje em Eu dia... Eu sempre disse que queria, queria viver para o Algarve. Não é? <laughs> Ele conhece pessoas em Armação. Amanhã a despedida para já começa o mês das decisões e com uma Amanhã certeza... Amanhã a despedida é bonita O Porto está fora da luta <laughs> pelo título e mesmo o acesso à Champions é no mínimo improvável. Perdeu contra o Estoril pela terceira vez esta época num jogo turbulento e bem polémico como sempre acontece na Liga Portuguesa quando chegam as últimas jornadas. O Estoril ganhou oxigênio, já estava em apneia. O Porto foi muito infeliz, falaremos desse escaldante o porto numa edição em que vamos também olhar para os dois da frente que por acaso se encontram amanhã e depois novamente no sábado, não se largam Sporting e Benfica foram apertados nesta jornada, mas ganharam numa jornada em que o Casa Pia deve ter garantido a manutenção com uma goleada em Vizela e fornecendo bom material para o golo há ainda um Portimonense-Braga com os Bracarenses a despedir-se de Artur Jorge e já com o Vitória com os mesmos pontos mas claro que além da jornada vai acontecer taça porque o futebol é momento, derbem na luz amanhã Porto em Guimarães na quarta-feira os 11 das equipas antecipados por nós em palpites infalíveis como sempre teremos também tempo para tratar nesta edição do futebol é momento a oferta placar das apostas lançando já aqui um repto que acho que é comum a toda a equipa, não deixe o River ganhar a fava e também os cagando gols da semana, no, no responsabilidade como sempre de toda a equipa, nomeadamente aquela que está ao meu lado. Não, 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 ah. hoje é de Barbosa. É Barbosa? Hoje é Barbosa. Algum dia ele tinha de fazer alguma coisa. Vamos então a esta ah. edição. É <laughs> o que é que ele vai fazer? Eu nem percebi. Fez os cagandagolos. Ah. E mais, fez a correr. Ah, <laughs> bom, também correr. Barbosa. A sério? Tens andado a correr muito? Pois tem. Tem, tem. eu, como para sempre. Caso. É isso. Uh, Deixa-me deixa só dizer que esta dupla está uh, repleta de amor entre eles. Sim, sim. Porque não podem de emoção, porque amanhã vão fazer juntos os comentários do Benfica Sporting eu só vou, na sua Sport TV. Eu só vou ouvir. <laughs> tu vais ouvir o Barbosa. O Barbosa diz que vai, ao, vai à garagem dizer. buscar botas de capitões de alumínio. Porque <laughs> diz que se tiveres. Sabes como é que ele é? Antigamente os jogadores. Ah, jogam todo o terreno. Barbosa, se tiveres ver. Quando ele jogador, ele dizia que gostava de jogar à chuva, Pô, mas agora como comentador ver, diz que. Agora... Não. Ai, não Se tiver Ai, não. Porque porque está está a chover. Se fosse correr. se fosse a correr. A fosse a correr Confio na Ana. É a nossa produtora do claro, jogo da manhã. Ela vai sim, trazer sim. um guarda-chuva daqueles 3x3, um toldo. Um Era um tolo. <laughs> Era, um Era guarda-redes. Uh, é um Francesco. É. Joguei com ele. Ah, vamos embora. O Porto perdeu 1 um 0 no Estoril despediu-se em definitivo da luta pelo título, parece claro. Uh, na pior época de Sérgio Conceição, como treinador no Dragão, já são 23 pontos perdidos. O Porto teve mais bola, mais remates, muito mais ações na área adversária, teve 10 cantos a favor contra um do Estoril mas tudo espremido foi pouco, Cláudia. Olha, um, eu vi o jogo do, do, Vi o jogo No sábado e ontem voltei a ver O jogo depois do penalti Revertido porque Isto é que a... é um trabalho pá. É um... Mas estavas à procura de, de, de quê? Do, de, à procura de futebol jogado, que houve pouco Depois do... Deixa-me deixa só soltar no Gomes primeiro um... O Barbosa ia dizer algo <laughs> também Mas depois arrependeu-se Que ele olhou para ti e arrependeu-se Mas para... Porque acho que no, no sábado a perspectiva com que eu fiquei foi aquela das confusões, todas as expulsões sim, e todos sim, os sim. casos e não sei o quê. E depois ontem fui, fui olhar de uma outra... Já como, sabendo o desfecho daquilo tudo, de uma outra perspectiva. O, o Porto nunca mais controlou o jogo. Depois da Foi um, um descontrolo... Não. Eu acho que é antes. Eu acho que o descontrole emocional do Porto é na reversão do penalti. Uhum. no caso, e por depois isso é que dá uns minutos depois aquela intervenção absolutamente infeliz do Diogo Costa dá a expulsão do Diogo Costa, dá o gol que o Estoril marca e, e o Porto nunca mais se encontrou entrou numa espiral descendente que eu acho, não sei se o Nuno e o Pedro concordarão comigo, tem a ver já com uma coisa antes, que é, ele sabia, o Porto quando entra em campo na Moreira no sábado, já sabia que o Benfica e o Sporting tinham feito o seu trabalho e portanto há cada vez menos uma jornada para tu recuperares pontos se é que ainda pode ser algum tipo de aspiração. Portanto, eu acho que entras com uma pressão completamente diferente no sábado, porque se, imagina que o Benfica ou o Sporting, algum deles, tinha perdido pontos. O, o, o alento com que o Porto entraria no campo na Moreira seria outro, não é? Ou seja, ainda é possível, tens ali uma cenoura para a qual corres atrás. E eu acho que o Porto tem já essa pressão no sábado quando entra em campo na Moreira, e depois, a partir daquele lance, foi o descontrolo total e absoluto. Nunca mais se jogou. O Porto acaba o jogo com dois remates enquadrados à baliza. Os mesmos no Struila. Sim, destruiu, Sim mais posse acabar. de bola, mais ações na área do adversário, mais tudo isso. <coughs> mas espremido, quando tudo aquilo acontece, faltavam, com os 10 minutos que se jogaram, faltavam 40 e tal minutos para, para o jogo acabar. portanto... Uh... Bom, a discussão está aberta, evidentemente, a todos, mas vou pegar aí numa deixa tua. Eu não, não creio que o Porto tenha entrado mais ou menos pressionado por causa dos resultados <coughs> Perdão, do Sporting e do Benfica. Não penso isso, porque acho que quem estava a ver o jogo, pelo menos eu tinha essa sensação, era só uma questão de tempo até o Porto marcar, o Porto estava sempre em cima, o jogo foi de sentido único, fora for uma oportunidade do Cassiano aos 5 minutos. É só Porto, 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 Porto. Agora descontrola-se com o penalti revertido. Concordo contigo, enquanto tudo corre bem, mas quando alguma coisa corre mal, tu tens que reverter duas coisas contra o teu próprio resultado e saberes que os outros fizeram o seu trabalho. Entendes onde eu quero chegar? Sim, sim, eu percebo isso. E eu percebo a Cláudia. Claro, não, eu não concordo contigo no aspecto de dizeres que foi Porto, Porto, Porto. Claro que há mais Porto, é mas sentido. não é este Porto, por exemplo, não é o Porto do jogo em que ganhou 4-0 há cerca de 4 -0, dois meses. Uh, foi 4-0, não foi? Porque eu acho que faltou isso ao Porto, faltou aquela intensidade que entrou com que entrou nesse jogo. Se calhar com as duas derrotas que trazia, acho que. Precisa, acho que Faltou do meu ponto de vista essa. essa contundência. Sim, essa autoridade, essa, essa afirmação. Eu acho que faltou isso ao Porto. E portanto o jogo foi mais Porto, naturalmente, poucas situações sim. de golo, uh, mas uh, acho que para poderes, para poderes retirar isso que estavas a dizer ali, que é, uh, apesar da desvantagem que existe uh, relativamente às equipas da frente, precisavas de marcar. E à medida que o tempo vai avançando e tu não marcas e depois há as incidências no jogo. Isso leva leva aquele, diria aquele descontrole que, que vimos ao longo da, da segunda parte. Nove amarelos depois da, do gol do Porto, do gol do do Estoril. do Estoril e dois vermelhos. Isto de uma forma geral, é um jogo com 12 amarelos e três vermelhos. Hum, e claro, quando tu vais ver, naturalmente, tiveste, quando vais ver tanto a segunda parte ou quase a segunda parte toda, claro que ficas com essa Uh, com essa ideia muito clara em que praticamente não houve jogo, não há, não há ideias, não há, não há um futebol atrativo e que tu digas que vai haver ali uma, algo, algo diferente. Não houve uh, o que é que fica? Uh, eu olho aqui, o Porto está em terceiro lugar e tem, o Porto tem a melhor defesa. <laughs> Isto 19, parece aqui 19 gols, o Porto não. tem 19 tem, sim, tem 50 gols. Dos quatro da frente tem a pior defesa. O Oroca que tem. Tem o pior ataque. O pior ataque, desculpa. O que está em sétimo tem 45 golos. Portanto, isto não são números de, de equipa que luta uh, para o título. E, portanto, apesar de mat matematicamente as coisas ainda poderem acontecer, mas quer dizer, uh, diria que é quase impossível. E, portanto, tu, como tu começaste, este é o. Nesta altura, a sete jornadas do fim, é o pior porto da era Sérgio Conceição. O máximo que pode fazer são 79 pontos. E o Porto fez 80 numa das, numa das épocas. Portanto, nesta fase uh, as coisas não, não são boas. Uh, Nuno, uh, concordas que há ali um, um descontrole uh, do Porto que nunca mais recuperou depois, de, depois do, do, do gol sofrido? Sim. Deixa-me só dizer uma coisa. Foi, foi, fez 80 pontos em 2021, foi segundo classificado. 80 pontos. Sim, então, e o Porto, neste momento. Um, o Braga tem, tem um jogo a menos que joga hoje em portimão e ganhando fica ali a dois pontos do sim, sim. do Porto, não é? uh, Braga que neste momento foi apanhado pelo pelo Vitória, pelo Vitória. portanto uh, parece-me também vai ser interessante seguir também esta luta. vai lembrar Braga-Porto é a última jornada da liga e pelo meio ainda vai haver um, um, um Sporting-Porto Sporting, Sporting. Sporting. E, e, e um Sporting-Benfica e, e um Braga-Vitória. Um Braga Vitória, um Braga Vitória. Não. Não. Há muito. Portanto vai ser vai ser interessante seguir também esta luta E para o terceiro lugar, porque o logo do Porto parece-me que, que se despediu de vez da, da, da luta pelo, pelo título. Já, já são 10 pontos dez do pontos Sporting, para o Sporting e o tem Sporting menos tem menos um. é menos um jogo. Não é? uh, sim, O descontrole foi depois do lance, foi aos 65 minutos que Diogo Costa foi, foi expulso. Acho que até aí o Porto estava a tentar não da melhor forma mas estava por cima no jogo ali os minutos iniciais houve ali um, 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 o Estoril e o Vasco abra falou nisso, que, que escolheu jogar com um bloco mais baixo para contrariar também uh, o favoritismo do, do Porto e, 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 e nos primeiros 15 minutos uma, uma outra vez criou ali perigo muito pelo lado esquerdo do, do sim, Estoril e tem uma oportunidade para, clara que o para... Diogo Costa está soberbo sobre do Cassiano, sim, sim. Cassiano mas a partir dos 15 minutos o Porto tomou conta do jogo mas não materializou nem em golos nem em grandes, em grandes oportunidades uhum. para, para, para fazer golo Ivan Nilsson e Francisco Conceição tiveram ali uma, privado, uma outra para para poder fazer golo, não fez. Na segunda parte o jogo estava estava igual, com o Porto com maior, com muito mais posse de bola, mas não não fez o seu golo e depois aquele lance deitou tudo, tudo a perder no sentido que os jogadores do Porto ficaram emocionalmente descontrolados, foi tudo, foi o foi o vermelho, foi ficar a jogar com, com menos um e logo no mesmo lance foi foi foi, foi o golo foi não é? gol. porque Márcio Ramos Cláudio. Cláudio Ramos desculpa entrou isso foi isso logo logo o golo e a partir daí o Porto esteve descontrolado emocionalmente para, para tentar ainda dar a volta ao jogo porque tinha jogadores para isso mas acho que a emoção tomou conta também do, do dos jogadores do Porto o facto de não poderem perder mais pontos também entrou na equação. Tu não Aquele sentiste lance que os do jogadores Francisco... do Porto sentiram que tinham arrumado ali as contas do título e que senti, é isso também que levou a Que estavam, que estavam uh, a, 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 a certa altura, estavam até fora, fora de si e perdidos. Há ali uma outra. Uh, uma outra situação em que se notou perfeitamente que, que, que estavam descontrolados emocionalmente uh, a situação de, de, daquele de possível pênalti sobre o Francisco Conceição também veio uh, ajudar para que esse descontrole fosse ainda uh, ainda ainda pior mas o Porto Uh, deixou de se preocupar uh, em, em querer ganhar o jogo uh, no futebol jogado uh, muitas quesilhas muita, muita confusão uh, e, e isso foi favorável ao Estoril que estava a ganhar e que estava, estava ali a, a jogar contra uh, contra uma equipa que estava fora de si uh, e estava a ver o tempo a passar alguma vez algum de vocês teve num jogo deste em que a equipa se descontrola toda emocionalmente barbosa tenho que puxar o filme muito lá atrás, sei lá, já não Uma Em que o é. Nunes esteve no Mundial de 2006 contra a Holanda, ainda se chamava Holanda, que acho que há duas ou Sim. três expulsões para cada lado, que foi um, um festival. É, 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 o primeiro jogo que me vem à cabeça é, é esse de descontrole, em que às tantas está, está tudo só a tentar bater no adversário. Já tinha terminado é? em 2006. Mas eu, eu estou a pensar, é que Sim. isto Sim. O, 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 o contexto, sabendo que na jornada seguinte há um Sporting Benfica, era mesmo importante para o Porto assegurar estes três pontos e tentar aproximar-se, pelo menos, do segundo lugar na, na próxima jornada. Eu, eu acredito que isso possa ter, possa ter pesado. No entanto, acho que também temos que dar uma palavra ao Estoril. O Estoril que apresentou-se sem o Guitano e sem o Pedro Álvaro, que são dois jogadores normalmente que, que jogam. O Tiago Araújo faz um belíssimo jogo. Rodrigo Gomes sempre. O é muito Rodrigo Gomes tem uma ocasião logo depois do gol do Estoril. Pois tem. Que tem uma ocasião que se aquele golo Lá entra. Lá direito. Se aquele golo entra, ele vai de moto como é que Alegria nas pernas. Alegria nas pernas. pernas. E ali, ali, Mateus tem o sido, tem ali sido, tem um sido, tem sido para indivíduo que de aciana na bola, que que não deixa a bola vir. Sim, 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 sim. Deixa, certo, deixa Esse Rodrigo coisa. Gomes tem sido, vou -te dizer, uma das grandes revoluções do, sim, da liga. Em relação ao Mateus Fernandes de quem tu falavas, fez 11 desarmes no jogo, bateu um novo recorde da liga nesta época 23/24. Mas um belíssimo jogo Sim, e, vai, e vai para o, o ano, jogador, já temos falado está... aqui, vai entrar, o Ruben já disse, e está a fazer vai estar no uma plantel uma e digo uma coisa, coisa. É. vai ser um elemento. importante acho que, acho que tenho vindo aqui a dizer, acho que é importante mais. Mas no Sporting para o, para ou em Armação, de pera? Uh, isso, para para o, o armação de pera? Mas quem vai para Armação de Pera é o Ruben, não é, mas, o, mas o, Mateus, não. não é o Mateus? É possível que Leve É possível que Leve Mateus? Em relação ao ajuda. O ruído todo e toda a confusão no fim torna-se difícil também olhar com um olhar mais uh, claro sobre aquilo que aconteceu, mas eu queria chamar a atenção para o jogo que o Pepe faz, porque de facto com aquela idade, o posicionamento, os lances que ele ganha já não é obviamente em, em rapidez, é, é em saber posicionar-se, é a experiência de quase a que adivinhar os lances que ele é, é é uma é uma masterclass sempre do que é ser um um central e um central muitas vezes a apoiar o João Mário à direita. Uh, muito bem, uh, Pep. Uh, posto isto, e, e porque dois jogadores não estão disponíveis para jogar, o uh, Diogo Costa e o Francisco Lacessão, para jogarem em Guimarães, torna-se mais difícil fazer o 11 uh, do Porto para a Taça de Portugal em Guimarães. Vai, ser, quer um bom jogo, Vai ser um bom jogo. Há aqui uma dúvida de fundo, há aqui uma, um desacordo de fundo no 11 do Porto para jogar em, em Guimarães com o Vitória. Toda a gente põe Cláudio Ramos, certo? Pronto. Que não esteve tão bem não, na. Que não esteve bem no, no sabe. Acho que é mal sofrido o gol. Acho. O Barbosa, Acho. O Barbosa hum. tem. Está uh, do lado dele aquele passo normalmente. Isto uma... é muito usual dos guarda-redes, quando tem a barreira, há é o passo para dentro. Entrando no e, lado portanto, do guarda-redes, fica sempre ali a, a não, E a partir em que tu dás o passo para dentro sempre à procura de, de, do posicionamento, de, do posicionamento e, e tentar adivinhar às vezes o lance. E a preocupação, no meu ponto de vista, a preocupação do guarda-redes é o teu lado, se ela for por a cima da barreira. Sofre, sofre ali um desviozito na barreira so Sim, sim, sim. sim. sim, sim. sim. Então, mas o passe, há uma imagem depois uh, em que ele dá aquele passo para dentro e isso depois retira-lhe quando a bola é colocada do seu lado. É difícil. E este é um erro muito usual por parte dos guarda-redes. E portanto a preocupação deles, do meu ponto de vista, é o seu lado. Se a bola entra por cima da barreira, vai, se passa por cima da barreira e entra, se ele conseguir defender muito bem, se não, enfim, fica mal. Mas isto sim. é a mim. E Diogo Costa também. Pronto, aquelas, às vezes, aquelas questões de o querer dominar, ele podia ter batido primeiro bem, e ele, atenção, um joga ele Não vem direitinho, é difícil, foi, não, foi um passe de cima e por isso é que se calhar devia bater primeiro. Sim, ele devia ter. Atenção, né? E o Costa é claramente o melhor a jogar com os pés, uh, joga não não muito, muito bem. Mas ali. Ali... Ele próprio, se tu fores ver claro, as competições todas, ele próprio, quando faz aquilo, tem ali uma altura em que. Caio assim, todos nós, maços, Cláudia, eles Todos eles nós temos consciência que... de quando, quando erramos, não é? E portanto, e que sabíamos, sabemos que, que, que não, não é? devíamos ter feito aquilo. Cláudio Ramos, a defesa é a mesma. Depois, João Mário, Pepe Otávio e Wendel. Uh, Vendel, pelos vistos, vai sobreviver ao relatório do árbitro no, no jogo Teve com sorte. o Estoril. Teve Muita sorte. sorte. A Muita sorte. Varela e Nico Gonzalez no meio-campo. E depois, aqui, a minha dúvida é: não havendo Chico Conceição, PP descai para o lado de Chico Conceição, Galeno no outro, Evanilsson na frente. Quem apoia às costas de Vanilson Eu tenho Dani Namazo. Não, não, não. Eu ponho Ivan Reim. Ivan Reim. Eu também. Claro. É, Ivan ah. estás sozinha. És menina para acertar sozinha. <laughs> Sou menina. Mas estás sozinha. Eu acho que PP vai receber uma vida sozinha. Eu acho que vai... o vai... PP vai ficar no meio. No pois, meio. Continua, Pepe, e Ivan Raim para a direita. E Ivan Reim para a direita. Enfim, para a direita. Digo eu. Acho que é isso também. É, ponhamos. É um, sim. É, o Vitória bateu o Morenense por 1 a 0 apanhou o Braga provisoriamente no quarto lugar com um gol do inevitável J. Silva, aconteça o que acontecer. Isto tem grande forma. Grilish. É um, forma. O Grilish do Vitória um grande cabeçada. é uma das é, grandes figuras do campeonato. O Barbosa que quer, quer o confundir as contas de Álvaro Pacheco. Será que escolheu? O é, não tenho dúvidas que Álvaro Pacheco houve. Uh, claro, naturalmente, claro, aqui claro, o podcast. Claro. E temos aqui algumas. Eu acho que ele não vai por o mesmo 11. Nós que não vai por o mesmo 11 acho que o Morenense? Acho que não. Quem é, que sai? Quem é que sai? Eu acho que ele vai manter Nelson Oliveira e Jota Silva na frente, mas acho que vai substituir o, o João Mendes por Nuno Santos. Hum. Não sei. É uma cena Pode tua? Ser. Não sei, se é minha. É o 11, afinal. Caso não. Mas tu não tens o um 11 feito. Charles Tenho. Silva, Manu Silva. Silva. Manu, Boré Vic. É isso? Tomás, <laughs> Ribeiro. Tomás, Ribeiro. <laughs> Tomás Ribeiro, Bruno Gaspar, Bruno Gaspar. Tiago Andel. Andel. Andel, Tiago Silva, Mangas, Jota Silva, Nelson Oliveira. E o Nuno Santos agora como tu dizes não é? Ou então João Mendes Ou então João menos Não sei, eu acho que ele é capaz de, de dar aqui uma, uma nuance <laughs> E agora Digo o Ministro está a ouvir isto e dizer Não, não, vou poupar porque eu ainda quero chegar tá. <laughs> No campeonato que as equipas Mas a equipa está bem Esta questão podia, podia não sei, eu, Mais uma vez é uma É olhar para aquilo que o Vitória tem feito não é? Com várias vitórias consecutivas E nesta altura em quarto lugar Veremos como termina no final desta jornada mas a colocação de Nelson e Jota obriga também uh, eu acho que as, eu... equipas, as equipas adversárias a ter mais cuidado. Portanto, se ele tirar é um, um deles é e colocar um, um outro médio, uh, dá um sinal. Eu não me parece que ele vá querer dar esse sinal para para eu a acho equipa, eu, eu que eu... ele vai dizer na conferência de imprensa que as equipas grandes não têm momentos de fragilidade, quando lhe perguntarem Isso, pelo momento do Porto, sim, Porto mas eu acho, resposta, acho que ele não. sabe que este momento emocional do Porto traz as, as suas fragilidades. Se ah, o Vitória sim. marcar primeiro em Guimarães, com o público em Guimarães, com o peso que tem nos jogos de Vitória, é certo que é a primeira, estamos pode ainda ser na complicada. primeira parte. Bem que são duas estamos mãos. na primeira parte eliminatória, é certo, mas eu acho que há aqui um, tem, tem que haver aqui um aproveitando tudo isto, falando esta questão da fragilidade sim. que o Porto Vai chegar, mas também com uma sede e com uma, uma vontade tremenda de, de esquecer, o, de esquecer o que se passou no Estoril. Mas acho que o Vitória também estando bem, acho que deve manter essa, ou deve, acho que ele deve eu deve essa postura. Não, sim, mas acho que ao contrário de outros anos, esta leitura não, nos, não nos pode ser tão linear, porque eu acho que, como o futebol é momento, o momento do Porto é mais complexo. Até porque o próprio Porto em si, estando envolvido num momento eleitoral, tem muito ruído à volta dele. E por muito que Sérgio queira blindar a equipa ao balneário e tudo, este ano. Acho que há, há essa bolha de ruído De desilha, Sim, pesília, mas a resposta, de divisão A resposta tem que ser dada pela equipa, pela equipa Sim, sempre falamos E nós os nós dois também já passamos por, por períodos uh, Semelhantes de, No sentido de algum Contexto eleitoral E de, e de momentos menos bons na, na época Portanto acho que A resposta tem que ser dada pelos jogadores E não tenho dúvidas que o Sérgio Até pela experiência que tem Focar e blindar de alguma forma Vai ser um grande jogo certeza, que tem que ser também feito, por, esse, né? por esses fatores. É para ver na falar. sua, Sport TV um São quatro próxima jogos, desde março, feira. vitória, quatro jogos, quatro, quatro vitórias. E Muito três bem. jogos com o Porto em abril, Muito bem. E agora Sporting para esteve a perder ver. na Amadora, mas ganhou. Uh... Ah, é, para, é, para aí. é para aí que vamos agora. É para aí que vamos agora. Uh... Lembro-me de passarmos aqui semanas a dizer que o Ruben insistia em Trincão e que Trincão nunca mais confirmava o potencial. Penso que já confirmou, não é? Em princípio. <laughs> não, não. A questão é que tu disseste, é isso mesmo. Potencial, o que é que nós sempre dissemos? Não, tem, estava lá, tem que aparecer pronto, acho que como em muitos outros jogadores em muitas outras circunstâncias tem a ver com aquilo que nós perguntámos ao Coates que eu quero é o que era mais importante, Será a cabeça ser as pernas pronto, quando a cabeça acerta com as pernas é que eu acho que Trincão nesta altura não só é titular como é titular indiscutível da equipa do Sporting eu chamo enfim, para a manchete da, do tratamento a este jogo que vamos dar aqui porque eu não sei se ele não foi uh, o melhor em campo na Amadora uma exibição com Daniel Bragança titular Uh, e muito bem. Uh, e outro caso de afirmação muito plena do é de é uh, No mesmo com, com o Sporting a perder, nunca deu ideia que estivesse em, verdadeiramente em causa a capacidade do Sporting de dar a volta. Sim, não abanou. O Sporting não abanou com o golo que sofreu. Uh, foi um golo uh, um pouco consentido, numa bola parada, e, e que o Franco Chegrael abordou, abordou mal o lance, na minha, na minha opinião. Muito mal. Mas, um, mas o O, o Barbosa trabalha é guarda-redes. O... Todos nós sabemos quando erramos, claro. isso não é nenhum, claro. Claro. é nenhum problema. Tu também erravas, Barbosa? Muito, muito, baliza, muito na baliza, muito. Muito. na Uh, mas foi muito por, por aí foi sofrer o golo não, não abanar não não uh, continuou a jogada da, da mesma forma o Sporting superior e, e, e Trincão foi, foi sem dúvida um elemento que uh, pegou na batuta não é? pegou na batuta e, e, e desbloqueou também aquilo que uh, que o Sporting antes não tinha conseguido o Sporting entrou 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 bem sofreu esse golo mas uh, uh, continuou a jogar da, da, da mesma forma uh, e Trincão encontrou ali num lance individual uh, encontrou Paulinho num cruzamento uh, que isso foi passado cinco ou seis minutos logo de, de, terem, um sofrido, de terem sofrido o golo foi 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 um grande cruzamento e, e, e Paulinho fez golo uh, e, e o Sporting continuou a jogar da mesma forma sempre com com uh, com a sua dinâmica eu acho a grande diferença do Sporting para o Porto e até para o Benfica tem sido tem sido a dinâmica de, de equipa de, de de não se de não se desmontar consoante os vários momentos do jogo de se olhar para o Sporting e de ver que, que não só que é bem treinada mas que que há, que há uma estratégia para o jogo que há que há ideias claras sobre aquilo que se quer fazer em campo e depois, como é óbvio, a nível individual também há, há jogadores que fazem, que fazem a diferença. E neste caso foi, uh, por incrível que pareça, Guiocas ficou, ficou em branco. Em branco, sim. Mas, Mas trabalhou muito foi, para a equipe. Foi, foi, foi Trincão que, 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 que assumiu também ele, uh, se calhar, uh, o mérito individual de, de desbloquear o, o resultado. Ele assistiu, assistiu Paulinho, no segundo golo também é ele que remata e o guarda-redes uh, defende Uh, para o lado e Nuno Santos uh, encosta uh, e portanto o Sporting apanha-se ali uh, até o intervalo uh, já a ganhar o que lhe dá uh, uma confiança para, para a segunda parte o Bruno Muni fez ali uma outra uma outra poupança no, a meu ver Gonçalo Inácio não jogou o Coates também Uh, não pôde jogar, mas apareceu o San Justo uh, O Inácio não um... jogou de início virgula. Sim, não jogou de, de início Porque depois na segunda parte Deu para, para entrar e até acho que A entrada do Inácio veio trazer Uma, uma maior tranquilidade e, e, Porque ele é, é muito bom uh, Tecnicamente, muito bom a sair, sair Para usar o jogo uh, e, e, e percebi essa Essa mexida ao intervalo uh, Deu para... Uh, não arriscar de início o Ullman, que jogou, jogou o Bragança, que tem, que tem vindo uh, uh, a, também a reclamar mais oportunidades e, e, a, e, a, e a querer uh, meter dois de cabeça uh, em, em, em Ruben Amorim. Uh, mas o Sporting foi, foi o justo vencedor. Uh, pela margem mínima é certo, mas uh, o Estrela não, não causou grandes calafrios na na segunda parte, apesar de ser uma equipa combativa e que não virou a cara à luta mas a determinada altura na segunda parte olhava-se para o jogo e percebia-se que a Estrela não conseguia, não conseguia incomodar o Sporting não, O Sporting é uma equipa confiante isso temos vindo a dizer há, há muitas semanas esta parte eu acho que a questão aqui mais eu, eu iria mais para o lado individual e aquilo que tu começaste logo pelo trincão que me parece, que me parece bem marcou seis golos neste ano Okay, neste ano o último foi marcado a 11 de fevereiro se não estou em erro e uh, eu acho que eles têm estado muito melhor ou pelo menos mais decisivo nestas jornadas que não têm marcado e se tem marcado se porventura o golo surge e se em muitas exibições uh, não é que foi, não é que tenha, não é que seja necessário porque a verdade nós estamos a falar dele porque ele tem sido o elemento desequilibrador uh, uh, dos últimos jogos uh, e neste jogo foi foi outra vez mas o golo Dava-lhe ali aquele, aquele salto que naturalmente as pessoas olham mais para o gol e sendo ele um elemento avançado. Sim, é, olhando, por exemplo, a época passada, mas ele já fez seis, tu falaste, fez seis. Em, em, na Liga, em 24. Desde, em 24. Só em 24? Só em 24. Cinco, sim, sim, um, tá bem, dois, três, sério? cinco, seis. Fez gols. seis ao todo na Liga. Tem seis na, na Liga. Tem seis na Liga. Eu só estou porque foi o período em que ele começou a jogar mais neste <laughs> Pronto, fez só estou 24, olhar quando a olhar começou na a jogar São os, são os que ele tem. Pronto. Só é, se eles estivessem num camarotezinho num teatro, eram os velhos dos no luz. Eu só é, é estou eu só estou a, só a falar para quando ele começou a jogar. Ele está a começar a jogar desde o início do ano. está no seu melhor. Está no seu melhor. Mas se tivesse Golo, que podia ter acontecido, estaríamos a falar com certeza mais dele, porque na verdade o Golo valoriza e as pessoas olham muito para isso acho que Bragança acho que tínhamos falado aqui ao longo da da questão de, do ano da questão de ter mais um médio acho que Bragança as oportunidades têm surgido esta rotação que Ruben tem feito ele tem se afirmado tem mostrado a qualidade que tem não é? teve parado um ano com uma lesão grave acho que a é época ainda não acabou, é certo. Acho que é um elemento importante uh, para aquilo que vem. É yeah, e há ali muito suporte Tenho um destaque. Gosto de o ver, gosto de ver com o abraçadeiro. de, capitão, de Tenho um, um destaque individual também eu para fazer em relação a este jogo. É, é o, o jovem Ruben, o jovem treinador, porque ele conseguiu montar uma equipa competitiva, fazer a gestão de esforço de alguns jogadores, deixar os jogadores em risco de amarelo uh, fora, porque não se joga dois jogos de uma vez, mas com um jeitinho a coisa faz e portanto acho que o jogo corre bem também por esse lado porque o Ruben conseguiu fazer para mim a gestão de morte de Newman com a entrada do Bragança é fundamental porque poupas um, dás mais confiança ao outro e tens toda a gente disponível e não corres nenhum risco aos amarelos para o jogo de da, da Alvalade do, do próximo sábado, portanto o meu destaque individual Então e diz-me lá quem é que salta dessa equipa da de Amadora ah, para jogar amanhã no Estádio da Luz na, depois na segunda, na segunda mão de uma emulatória uhum. da taça que está 2-1 um para o Sporting Tenho uma dúvida apenas. Ah, só tens uma dúvida? Ah, Sinda bem. É dúvida. Vamos este só chamar aqui a atenção este. do nosso ouvinte Ruba Namorim em vésperas de se despedir do Sporting <coughs> para arrumar a armação de pera <coughs> uh. Nós não demos. Não, esquece. Não vale a pena. Ah, vá, que tens que uma dúvida? É. Qual é? A minha dúvida é. Tendo em conta que o adversário chama-se para Lisboa e Benfica, de teres um trio de centrais em altura, ou seja, Diomande, Coates e Gonçalo Inácio. Acho que dão-te altura nas bolas paradas um, e dão-te saída de bola com Inácio, dão-te outras coisas. Eu sei que tu és fã de São Justo, já lá vamos. Portanto, eu acho que joga Israel na baliza. Este trio de defesas centrais, sendo que eu. Como sou fã de Quaresma, comigo jogava Quaresma, mas é outra história. Nas alas teremos de um lado Mateus Reis, porque é preciso contenção, Catamo do outro, e hum. Oman de Morita no meio, Paulinho, Ióqueres e Trincão. Quem é que querem birrar com este 11? Coates, Diamante e Gonçalo Inácio. E, né? e Gonçalo Inácio, sim. Parece eu, bem. Eu quero, eu vou com esse também. Este este na esquerda, na ele. esquerda, deve jogar o Nuno. Também acho que vai jogar Nuno Santos de início. É esse 11, mas com o Nuno Santos em vez do Mateus Reis. Vocês Israel, acham? Coates, Diamante, Gonçalo Inácio, Catamo. Nuno Santos, Yulman Morita, Trincão, Yócares e Paulinho. Eu acho que é mesmo Mateus Reis. Eu também, claro, estou contigo. É dois para o Nuno Santos, dois para o Mateus Reis. Amanhã em Alvalade. Não, dois <laughs> para <em> Alvalade da <laughs> Luz. Sim, dois para Nuno Santos. Amanhã na, na luz uh, com alguns. Os ver, olhos lançados por Pedro bancada, Barbosa e Nuno Gomes <laughs> e outros de pitão de alumínio que a relva vai estar pesada. Uh, Tranquilo Barbosa que Barbosa. Já mandei. Super. Mandei lá, Olha, e o 11 do Benfica? Uma uma boa, calma, já vamos ao Benfica, que ainda não falámos da vitória do Benfica 1-0 sobre o Lanterna Vermelha Golo de João Neves de cabeça Depois do de Benfica ter tido gol. um total de sem soltar, 3 né? penaltis Um deles é uma <coughs> repetição, mas são três penaltis Que o Hugo Sousa Defende o antigo guarda-redes reserva uh, do Flamengo, que está a tentar relançar a, a carreira no Chaves. Defende três penaltis na luz. Não creio que haja muitos guarda-redes na história a conseguir defender num só jogo três penaltis na luz. Uh, mas. Uh, e como ele disse. Não uh, foi o melhor em Não foi, não foi. <risos> <risos> Já se sabe. É como o cagando a gol. Ah, é. um, Depende de quem escolhe. Vamos lá ah. saber. Uh, Nuno, mas é pouco Benfica, não é? Continua a ser pouco Benfica. Sim, é assim, o resultado é, é justo para mim, mas como é óbvio, e, e uma equipa que falha uh, dois, que foram até três, três. Né? penaltis. Uh, só mas pode, não é tanto, mas não é só tanto os penaltis. Não, é só, jogo se pode, jogado, né? só se pode queixar de si próprio, queixar de si, de si próprio porque o Benfica uh, fez os mínimos para, para, para ganhar o jogo, uh, outra vez com os mesmos problemas, num, com um adversário, os Chaves que que veio claramente para defender e para adiar o máximo possível o golo o golo do, do Benfica conseguiu porque o, conseguiu no início porque o Benfica não não conseguiu criar uh, grandes oportunidades uh, durante durante a, a primeira parte teve ali um outro um outro lance uh, até uma vez Di Maria num canto sim ele tenta sem um fazer num canto direto uh, mas uh, Rafa uh, pouco em jogo Uh, Artur Cabral pouco em jogo, mas aí fruto também daquilo que é a produção atacante da, da equipa. A volta não lhe chega. Portanto, não, não houve grandes ali. oportunidades para, para, para o avançado poder brilhar. Uh, eu digo que é justo pelo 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 domínio do Benfica, mas que outra vez venceu sem, sem aquela, aquele convencer de uma exibição de uma exibição uh, uh, Outra vez convincente. <laughs> sem brilho. Mas esta tem sido Sim, a história, esta tem tem sido, a história tem do história tem do sido Benfica. Três vitórias e, que do Benfica O Benfica tem, tem. Não, o jogar, o jogar pouco. Tem mas, ganhos. Mas, ganho, e, e isso sem, é valorizado por Schmidt. Sem, sem grandes exibições. Achas que o Benfica joga sem, sem, sem avançada amanhã? Como já aconteceu? Eu acho que não. E, até porque eu, enquanto vocês estavam a falar, estava aqui. Roger Schmidt falou. E disse antes, que era visão, preciso um avançado. E disse que precisamos de um avançado de início mas também de bons jogadores no banco uh, ou seja não abriu o jogo não é? se mas... não chover estará um dia de sol não abriu o jogo mas eu acho ele tem avançados no banco é. ele, tem, ele tem jogadores no banco então tem mas eu acho que ele jogar... não quis... imagina que era mas eu, eu acho que ele quis dizer que vai jogar com um avançado não quis claro. foi dizer que era é, sim eu acho que sim nem que o avançar seja raro em alvalade acabou por jogou não parece entrou vamos já para aí no onze do Benfica para amanhã o 11, espera aí, eu tinha aqui. Onde é que estava? Não sei. Então é o Truino, o Bá, o Otamendi, regressa o António Silva, que, que nos jogou agora uh, contra o Chaves. nos continua ao lateral esquerdo. Uh, depois Florentino e João Neves, parece-me que é dupla para, para continuar. O Florentino tem, tem jogado sempre de início agora. Depois, ao contrário, <laughs> de, acho que, que da Cláudia e o vou substituir o Neres olhando para aquilo que foi o, o último 11 com chaves. Substituo o Neres pelo João Mário, mantenho o Di Maria e, e joga Rafa e Artur Cabral. É isso? Alguém quer embirrar? Eu embirro. É o meu é o meu é o meu 11. Eu embirro. Primeiro, acho que se ele jogar com um ponta de lança vai jogar, tem que é a minha primeira embarração. A minha segunda embarração é que acho que o homem mais avançado do Benfica vai ser Rafa. Ele vai povoar o meio-campo com o Florentino, João Neves e Coxo. Então não joga nem, nem Textete, nem Arturo Cabral. O nem, Marcos, Marcos nem Marcos Leonardo Nem Marcos Leonardo. Pedro? Pronto. Não, não, eu estou com o né? É isso, Barbosa. Ele. ele está comigo porque está-se amanhã, vai comigo. Eu não sei o que é. Digo-me uma coisa: se a Cláudia acertar neste 11, Sim. eu vou ter palmas antes de. Mas do eu grupo. tenho outro 11. Pensa que é a Zafatima calma, calma que o Ribeiro ainda tem ali mais um. Eu ficaria muito surpreendido se o o jogasse. Não, o Cox não vai jogar. Ficaria muito surpreendido. Mas, mas como o como Roger faz coisas que. Florentino e João Neves. Di Maria, Rafa, João Mário, estou contigo, vai entrar o João Sim, Mário e o Paulo Neres, e vais por quê? Neres e Rafa? Marcos Leonardo será titular amanhã. Ah, okay. Escrevam aí. Grande Ribeiro. Sim, e, mas e os, vale o. Sem defesas. Vamos vale, o vale o quê, Vamos vale ao Rouco e, e paga o, o Barbosa, que agora passa lá. <laughs> sem, sem defesas, esse, essa equipa? Não, não, não. Ah, Tony Silva, o Quer dizer, ele já dá como adquirido. Na verdade, são três defesas e um médio. Ele dá como adquirido mas, Nuno, aquilo que tu disseste. Ban Tony Silva, também de e está só se preocupou na frente. Não vamos embora e não vamos atacar já. Amanhã vou morrer muito. morri muito antes do jogo, quando os 11 cheiros. Então, vou seja Já ah, morrer de vocês. Jogo. Eu gosto Sim. sempre. Eu gosto sempre quando ele se ri antes dos é. jogos Antes, antes. <laughs> o, o, uma palavra para o Sporting Braga que defende hoje o quarto lugar e tenta aproximar-se do Porto. Fica a dois pontos dos dragões se ganhar. E ainda há o tal Braga Porto de que falámos. Mas ao que parece, vai atacar as últimas jornadas com outro treinador que não o Jorge. Que em princípio vai para não o, é o, né? o Botafogo. Não, não é o Aroca pede um milhão para libertar já Daniel Souza. É como, como, como encarar esta mudança de treinador quando ainda há muita coisa para jogar esta época, nomeadamente este, a defesa do quarto lugar, o ataque ao terceiro, como encarar esta ideia de deixar sair o treinador nesta altura do campeonato? Não é estranho, não é esquisito? Para mim é muito, muito estranho, posso uhum. já começar por aí. Porque de facto, se tu me dissesse assim, o Braga está numa posição de, de meio da tabela, nem para cima, nem para baixo, olha, com a breca, não é? Mas não, o Braga tem objetivos. E ainda por cima, depois do jogo do Porto, na, na, na Moreira, ainda mais objetivos o Braga pode ter. E portanto eu acho isso acho, acho, acho muito estranho. Há aqui duas, do, dois pensamentos. Um, que do lado O primeiro do... e o segundo. É. Um, dois, tens razão. Uh, <laughs> o primeiro, pelo lado do Braga provavelmente não vê em Artur Jorge o treinador para a próxima época. E, portanto, surgindo esta oportunidade, estou a fazer uma leitura completamente aleatória. Não, não, não. Daquilo que é olhando para a situação, para o contexto. Sim. É estranho. Cada um estamos... interpreta à sua maneira. Falta um... Pronto, portanto. E é, porque ele tem mais um ano de contrato. Sim. Portanto, o que é que eu entendo? Se, se há uma conversa e não estamos a... Pelo que eu li, uh, um ou dois milhões, se não estou em erro, acho um, que é... Um, acho que é um milhão. Não, de... Do Artur Jorge para o... Ah dois milhões. Exatamente. Uh, portanto, o que é que eu posso... Se, se, me, se dissesses, como, como foi com o Ruben Amorim, que pagaram a cláusula de, de rescisão, não sei qual é a cláusula de rescisão também do, do Artur, mas é completamente diferente venderes um, um treinador com, com, a um preço... Tá, Estratosférico. Como foi o caso. Uh, e desta forma, portanto, o que é que eu vejo? Vejo que não, não pode, pode não haver aqui um... Até porque a expectativa para esta época era uma expectativa muito mais elevada que aquilo que está representado na tabela. Não é? Fixada por todos. Sim, sim, sim. Mas, portanto, a luta pelo título, é isso não, nunca aconteceu. E, portanto, apesar de todo o bom trabalho, do meu ponto de vista, que o Arturo tem feito ao longo da, da sua permanência no Braga, e, portanto, há esta leitura de dizer: opa, surgiu isto, se calhar vamos procurar outro. E do outro lado, porque nós não, nós não sabemos como é que, o que é. Que, do outro lado, é a questão do Arthur Jorge. Até que ponto é que. É? Qual é o pensamento do Arthur Jorge? Para isto poder estar em cima da mesa, é porque também ele sente que, se calhar, precisa de outro passo, ou precisa de outra oportunidade, ou experimentar outra coisa, provavelmente aquilo que foi feito no Braga uh, foi bom, mas se calhar tem um, pode ficar por aqui. Enfim, uh, porque as coisas só acontecem okay. se, se os dois quiserem, não é? Portanto, está. chamado de consentimento. Nuno, claro. Sim, mas olhando para depois aquilo que é o, o, o plano desportivo, não é? O Braga é certo que já não está nem na Liga Europa, nem na, nem na Taça de Portugal, uh, mas ganhando hoje, e foi aí que nós começamos a, a conversa, ganhando a hoje fica ali a dois pontos do, do Porto. Não é? E depois ainda faltam, ainda faltam alguns jogos uhum. e com certeza que o Braga, uh, olhando também... Para trás, o Vitória está ali Nos calcanhares E o Braga nestes, nestes jogos que faltam Ainda vai jogar com o com, com Benfica Com o próprio Vitória E com, e com, Porto, e com o Porto na, Porto na última jornada é, é, é pesar os prós e contras E se calhar O que é que implica mudar agora de treinador Se a alternativa a Artur Jorge Porque se, saindo Arthur Jorge agora É o custódio não, Pode ser o custódio daqui para ver. Acredito, é acredito que sim. Hoje falava-se até num técnico sérvio. Não vi. que poderia vir até, até o final, do, final de, e da. E trata-se também de evitar que Daniel Souza vá para o outro lado? Uh, também, também, porque. Depende do último fim de semana de Abril. Depois, vem, vem aí as eleições e passarinhos com Rússia. E a aí passarinhos a não ah. Passarinhos, ah. É, espalhar essa, essa notícia que poderá ser. Uh, Daniel Moreira, o treinador de And André das boas, é? Né? Não estás bem não Daniel Daniel com os nomes? Daniel, Daniel Souza. Moreira? Daniel Souza Está <laughs> bem. Os pingos. Ainda bem, tá certo. <laughs> meu, Que estás aqui ao meu lado, sempre atento. Olha, vamos para as apostas. É que eu fui buscar, <laughs> Sei não. lá, foste lá. a ou... Aposta <laughs> na desportiva. Ponto de São Cláudia. <laughs> Há um novo líder. Grande bem. Ribeiro. Parabéns, Ribeiro. Parabéns, mas já me... Eu não vou dar parabéns que ainda é cedo. Que não, é, não, não, já foi a março, uh, os anos dele. Fevereiro, uh, menina. Ai, foi é fevereiro, é isso mesmo. Nós estamos, <laughs> estamos a cada tiro, <laughs> cada mel. <laughs> tá bonito triste. Nuno Gomes. Olá. Vizela Casa Pia, número de golos ao intervalo. E ele dizia dois. Desculpa, tu viste o, o, o golo, o primeiro golo do, do Casa Pia? Nos primeiros 45 minutos? Estava onde um é, é que vai essa tua linha de receita? Viste esse golo ou não? Não, onde é que vai essa tua linha de receita? Tu vais por dois. Mas não, não vale por dois. Não és tu a Ou que mais. Que se queixa sempre de mudarem os critérios e as regras. Não vale por dois. Ah, Pô, que Espero que esteja na tua lista de, dos melhores três. Portanto, numerizados gols estar. ao intervalo. O Vizela Casapia estava 0-1 e, portanto, Nuno Gomes disse 2. Oh, errou. Ao lado. Pedro Barbosa. Vitória Molinense. Convém, convém dizer que eu tinha a fava, não é? Ou não? 1x2 um no tempo regulamentar te e tu, se ambos marcam. O teu bebê é chorão, eu trago-te. <laughs> Barbosa <laughs> avançou forte e destemido na vitória do Vitória e ganhou. E disse: ambos marcam. Disse: sim, ah, ah pois ficou curto. um zero. Portanto, oh, zero Temos ponto. É muito pena. Foi pena. <laughs> Pedro Ribeiro, estrela da Amadora Sporting, ao intervalo 1x2. Um é? E ele diz: Isto foi dado. Dois. Foi dado. <laughs> e já o Sporting vencia 2x1. Um. Ainda tremeu Por ali um, um bocadinho O Estrela começou a ganhar. É preciso ter mestria para perceber que. É pá, Tu escolheste dá... a palavra mestria? Sim, sim. Ah. Basófia. Era Basófia? Era que eu foi, foi na quinta-feira. Ah, eu espero que o placar lhe dê uma, é. na é. ah, o primeiro uma lugar aposta que eu, em condições que eu, que eu, para não, não, não. Não. Se o placar nos ouve, agora que vamos continuar a, claro. a, a apostar. Eu, para mim, ele levava a Fava já para quinta-feira, que já estava ao Ele ah. estava na liderança há pouco. Na última votação 60%. do Instagram, ele 60%. estava na liderança. Eu Toca a votar, não vou já aqui ao Instagram do placar. Não, fala, vai dizendo as tuas. Portanto, vamos à classificação. Vamos embora. Com 14 pontos, Pedro e Nuno. Como é que é possível? Ala de lá. Ah, filhos com, de uma Não vou aqui votar, espera aí, que eu estou. Tô... Pedro Ribeiro. E já vais à frente da Fava. chega para mim. Não, não é à frente. quanto tens. É um escândalo. Já se é líder. É líder. 48%. Só? É 48% já há bocado tinha 57%. Eu quando votou. Depois que eu agora votei. Quando não vi, não foi aí. a mim. Quando eu votei, ele tinha 60 e. Portanto, a fava do placar decorre amanhã no Instagram do placar, é até bom. amanhã, e portanto podes escolher só quem vai levar isto. a fava. Sendo que, a pedido meu, com o qual Nuno Gomes não concorda, vamos ter só os jogos eu, da Liga Portuguesa até ao final vamos do campeonato. Vamos e ainda embora. me sobra tempo. Uh, agora. Ficamos assim com as apostas? Ficamos assim com as apostas. Olha o Separador do Placar. Aposta na desportiva. Que é grande as gols da semana em votação. Deixa cá ver na, na app da Sport TV. Já cabe que Se segue, é da inteira irresponsabilidade de Pedro Barbosa. Então diz lá. Então Pedro. vamos lá. Candidato número 1. Um. Escolhemos o quê? O que é que puseste o quê? Famalicão, chiquinho, que grande é minuto 61. Um belo gol. Está bem que arrancar, Abre, um abre golo, ali tá a bom. autostrada para eles estarem Mas, ah, mas, mas é fazer. por bem, dois foi. jogadores e pá. depois remate a finalizações. Pé esquerdo, um é um belo gol. Depois um belo gol é um do, bom do bom. jogo do Casapia. O golo que Nuno Gomes achava. Do, que do valia Vizela, por dois. Casapia. Vizela Casapia. Sim. Continua a jogar. Eu quero rigor. O Barbosa quer rigor. Estamos aqui para entregar um gol. O Vizela e o Casapia. O gol que Nuno Gomes achava que valia por dois. Não valeu. Neto. É pá, é um golaço. É um golaço. Cagando a tiro. A tiro. A, tiro. A, tiro. a tiro. Mesmo. E agora? Também do jogo, entre o Vizel e o Casa Pia. Felipe Cardoso, um pontapé de, de bicicleta. Deste algum gol daqueles. Não? Para não. mim, melhor, é o melhor não. dos três gols. Melhor que aquele. É um grande gol e não só não só para mim mas nesta altura na votação é esse que é, pá, pá, é. Eu, é um entre, entre o Neto e o Neto e o e o Felipe Cardoso não Filipe Cardoso, não, Cardoso. É o domínio não, dele não, Cardoso. dirão que ele teve sorte em passar a bola não, por cima não, do não. defesa mas é pá é um grande gol Sei, é, pá. Não, é um golaço. É são os três é. candidatos podem votar na App da Sport TV quinta-feira no programa vamos revelar além dos vencedores do prémio do mês de março recordo temos então prémios do mês de março para atribuir fazemos o lançamento do Derby Uhum. De Alvalade, que é sábado, o Rescaldo do Derby de amanhã na luz. E o Rescaldo do, do Vitória Porto. E o rescaldo do Vitória Porto. Será uma edição especial. Há muito para falar, começará às 7 da tarde. <risos> <risos> é, o não as é o melhor. É o melhor, Amanhã não podem perder Ai, na Sport TV, a Antevisão. Do jogo. Se estiver na luz e não conseguir reconhecer, o Barbosa é aquele que está com uma toca de polo aquático. <risos> <risos> com medo de Leva um lencho, Barbosa. Pedro Barbosa, Nuno Gomes, na companhia de Miguel para e Artur Teixeira, a equipa da Sport TV, no clássico. Vamos embora. Até Vamos quinta. Até, Até quinta. quinta. <laughs>